Boa tarde aí do Parque Nacional da Serra da Capivara. Começamos hoje as nossas atividades por aqui e já estamos aqui numa trilha para pegar um mirante e fazer umas imagens aqui espetaculares. O lugar é fantástico. Chegou em um ponto da trilha aqui que a caminhonete simplesmente não vai passar. A altura vai pegar bem nesse galho seco. Então a gente vai ter que pensar numa solução aqui. You could give your love to anyone.
Sunivaldo, como é que foi essa doação dessa área para os pesquisadores? A doutora chegou aqui, ela procurou um bocado de lugar para uma escola. Aí não deram, eu dei, a doei aqui, esse cerâmica aí. Esse terreno. Aí ela usou, começou com a escola e cerâmica. Ainda hoje tem a cerâmica. A fábrica. Ajudou muito, né? Foi. No começo era só escola. Até essa energia que nós temos hoje aqui foi com força dela mesmo, que conseguiu, que aqui não tinha. Quando o senhor doou a terra, era a primeira escola, né? Era. Aí depois foi a cerâmica junto. Foi, quase, começou quase junto. Junto. Então, estamos aqui no projeto de cerâmica da Serra da Capivara e eu estou aqui com o Marcos, que é o gerente aqui do projeto, e ele vai explicar um pouquinho para a gente como funciona aqui. Beleza, Marcos? Beleza. Obrigado por me receber aí. A cerâmica aqui ela foi criada pela doutora Nélia Lidon, que é a fundadora do parque, com a ideia de gerar renda aqui para a região e uma forma também de divulgar o parque através das peças com os desenhos. Ela iniciou esse trabalho. Depois de um tempo, se tornou sua empresa, mas se mantém essa razão social de trabalhar com as pessoas das comunidades. A gente hoje trabalha com 35 artesãos na produção e a empresa hoje tem 52 funcionários, todos moradores dessa área aqui em todo o parque. Seu Nivaldo, depois de um tempo, ele deixou a atividade de guia, né, da doutora Niege, e foi trabalhar na fábrica de cerâmica. Não é isso? Que é essa cerâmica. O senhor sabe fazer a cerâmica também? Foi no todo. Sabe fazer tudo? No manual. Então o senhor gerenciava aqui a fábrica depois da atividade de guia. O senhor ficou trabalhando aqui. É, e a gente agradecia a doutora também, que só criou ela e modela. Sim, foi ela que criou essa fábrica aí. E o senhor trabalhava fazendo ou só gerenciando? O senhor fazia também? Fazia. Então depois, além de ser guia, experiente, morador aqui da região, nascido e criado aqui, também fazia cerâmica aí para turistas e para as lojas do Sudeste que compram essa cerâmica. Produzimos uma média de 8 mil peças por mês. Uau. Na qual a maior parte vai para grandes lojas do sul do país. Então aqui o projeto ele é totalmente voltado para gerar renda para a comunidade local. Isso, porque antigamente, como não tinha empregos, fonte de renda aqui na região, muita gente busca trabalho em outros estados, para São Paulo, para Brasília. Então a ideia dela era manter as pessoas nas comunidades, para isso ela teria que ter uma renda, teria que ter algo para elas trabalharem. Então a cerâmica foi uma ideia que deu certo e hoje a gente vive desse trabalho aqui, sem precisar em busca de trabalho fora. Então vamos dar uma olhada aí no processo de fabricação da cerâmica da Serra da Capivara. Vamos lá! Qual peça de cerâmica o senhor acha mais legal de fazer? Vaso, prato? Qual que o senhor mais gosta de fazer? O prato, a caneca, a panela, o vaso? Eu sempre fazia mais aqueles pratos. Os pratinhos? É que... Baixinho ou fundo? Baixinho e fundo. Os dois? Os dois. Muito bem, muito bom. Fica muito bonito. A gente comprou um monte aí. A Isabela comprou a loja toda. Não é verdade. Mas é muito bonito mesmo o trabalho daqui. Será que eu comprei alguma peça que o senhor fez? Comprou aqueles pratos, tudo foi dele. Você faz dele, ó. Essa aqui ela passou pela primeira queima, ela vai a 800 graus
E a intenção é que ela fique resistente, porque para pintar a gente mergulha ela no esmalte. Então ela tem que estar queimada para ela poder suportar esse banho no esmalte. Depois de pintada é que ela vai para a segunda queima para vitrificar esses minérios. Então esse é o primeiro processo aí no forno. Esse é o primeiro processo de queima. Aqui a peça ela já passou pela primeira queima, foi pintada, foi feito o desenho e ela vai ser queimada novamente. Só que agora ela vai a 1240 graus e esse minério que é a tinta ela vai vitrificar e a peça vai atingir a cor através dessa reação com alta temperatura. Então aqui por enquanto ela está meio opaca, né? Meio fosca. Esse tom vai dar um tom bege, esse vai dar o azul, esse vai dar o verde e essa cor mais clara vai dar o tom branco. Então aqui ela vai a 1.200 graus. 1.240 graus. Vamos ver o resultado. Aqui a peça já queimada. Ela foi a 1.250 graus, os minérios se fundiram. E os pigmentos que eu uso junto a esses minérios, eu consigo as cores. O azul, o verde, o branco e o tom bege. Essa peça, ela vitrificou e se tornou uma peça utilitária, no qual você vai poder usá-la no forno, no micro-ondas, no lava-louça. É uma peça feita para uso diário, através desse processo de fundição dos minérios com argila. Vamos lá ver como é que ficou. Eu não posso chegar muito perto porque é muito quente. Isso. Mas as cores são fantásticas. Transformou a peça opaca e fosca nessa peça aqui. E aí depois a escola deu lugar só para cerâmica. É. Então tudo que tem aqui agora é graças ao senhor. É. E ela, né? E ela, primeiro ela. E o senhor. Que a terra é sua, depois é ela que ajudou, né? Na verdade, é os dois. É os dois juntos que fez acontecer. Muito bem, seu Nivaldo. A gente que agradece a sua receber a gente aqui. A gente está muito feliz de conversar com você. Obrigado. E a gente deseja que você volte aí a botar a mão na cerâmica e que tenha uma vida longa. Obrigado. Tá bom? Muito obrigado. Foi isso. Muito obrigado. Boa viagem. Aqui no Parque Nacional da Serra da Capivara e a Isabela vai fazer aqui uma demonstração, um instrumento musical novo aqui da Caatinga que imita o barulho de água. Realizados na Serra da Capivara, se acreditava na teoria clássica do povoamento na América, na teoria de Clovis, que a única rota possível seria para o povoamento na América há 12 mil anos pelo Estreito de Bering no Alasca, nos Estados Unidos. Tá? Mas os estudos realizados na Serra da Capivara, na toca do Boqueirão da Pedra Furada, onde nós estamos aqui, essas descobertas chegaram a mudar toda essa teoria e essa possível rota de penetração, não somente pelo Estreito de Bering no Alasca, nos Estados Unidos, mas como outras rotas foram possíveis serem repensadas através desses trabalhos realizados aqui. África, Brasil, de uma transatlântica e também de uma pacífica, pelo Chile ou pelo Atlântico aqui no Nordeste brasileiro. Então aqui temos de 100 mil anos atrás e tudo que se acreditava antes
era de 12 mil anos atrás. 100 mil. Então toda a teoria da ocupação da América caiu por água abaixo. Toda a teoria caiu por água abaixo porque os trabalhos realizados aqui no Piauí, nesse sítio arqueológico, foram encontrados vestígios de 100 mil anos atrás. Só que atualmente novos sítios com isso foram repensados, estão sendo pesquisados novamente, e outras datações mais antigas também, em outros lugares como nos Estados Unidos, já vão acima também de 100 mil anos, porque tudo isso, com o avanço tecnológico, as novas pesquisas, novas teorias e as novas respostas vão surgindo, e aí vão se repensando, tudo isso reformulando nessa nova chegada do homem na América. Isso, então, todo o trabalho dos pesquisadores europeus, americanos, tudo ruiu e foi modificado, eles vão ter que repensar tudo isso nova. Por causa de um, peixe, de um trabalho feito no Piauí aqui no Brasil. Exatamente isso, até porque há muito para se pesquisar nesse sítio, são mais de 1.300 sítios arqueológicos para serem pesquisados, e esse é um dos 10% que já foi pesquisado ainda, com muitas respostas que virão sobre a teoria da chegada do homem na América. Nós voltamos aqui no boqueirão da Pedra Furada à noite, onde eles acendem as luzes e aí fica melhor a visualização da pintura rupestre. E aí fica esse cenário lindo.